Fala, galera. Bate, não, galera, cai. Pode correr mais rápido que eu puder. Sou mais rápido que um carro. Ah, galera, ai, droga. Cadê? Tô passando um. Cadê os caras aqui pra bater nele? Né, galera? Cadê os caras, galera? Galera, eu não tô achando nenhum, galera. Vai, pula. Não dá. Eu não acho, galera, nenhum. Vou deitar em a ponte, galera. Meu, ai, bati foi minha cara. Achei um cara. Ele tá meio junto comigo. É, dói. Vem aqui, sou vilão. Cadê? Entra no portal gigante. Aqui, pronto. Eu entrei. Destrói. Galera, sou gigante. Começou a bem edição. Então vou virar outro ano, galera. Vamos virar isso. Nada mesmo, era o pai do. É isso.
isso aqui. Eu tenho um monte de alien aqui. Que? Eita. Vou virar isso aqui, ó. Galera. Tá vendo assim, tá, galera? Olha isso. Tão pequeno. Levanta. E... Venha. Que? Que é isso? Ia se transformar. Oh, quer ver? Deu rápido, então. Me transforma também. Então, galera, o vídeo acaba por aqui. Você gostou? Se inscreve no canal, ativa a notificação.